Mas eu vou tocar aqui o canto para vocês ouvirem, para vocês verem como ficou. Porque 3,5 mais lento, ficou show de bola. Escute aí. Ó, esse aqui. Olha aí o espaço de canto para canto. Aí aqui ele vai ficar os 15 minutos. Vai ficar os 15 minutos aqui em silêncio. Aí vai vir aqui para virada, né? Os pialados, escute os pialados. Olha aí. Sem machiado. Olha que boi lindo, cara. Esse boi eu tirei de um canto de um pássaro super famoso, pessoal. Só esse boi aí, eu trabalhei nele bacana. Escuta aí. É isso. Então vocês ouviram aqui. Aí essa sequência aqui, ela vai ter todo esse intervalo. Aqui vai ter 15 minutos de canto de intervalo. Depois de 20 minutos do boca mole, né? Do tio João Pedro Boi, melhor dizendo, vai ter aqui 30 minutos de canto. Ou melhor, 30 minutos de intervalo, 30 minutos de pausa. Agradeço mais uma live, mais um vídeo aqui para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Keep promise, with God in the weekend, harmless.